foi convocada para uma reunião por causa da pesca da chávena, por causa da Comissão Europeia, portanto, e pede muita desculpa por não poder estar aqui, virá muita oportunidade. De qualquer forma, temos a presença do Dr. Pires, do chefe de gabinete, também do assessor, que estarão cá também. Gostava também de agradecer a presença de todos os senhores diretores do orçamento, agradecer também a presença do Sr. Comandante da Capitania, dos dirigentes associativos, empresariais, dirigentes associativos dos grupos, senhores presidentes juntos, membros da Assembleia Municipal, técnicos da Câmara Municipal, meus colegas, escolas superiores, enfim, temos aqui, enfim, uma representação daquilo que é, no fundo, também associações de pescadores, que estão aqui também identificados. Acho que se ouve bem. Eu gostava, antes de mais, de agradecer a vossa presença e dar uma explicação do porquê de estarmos hoje aqui, neste centro de remo, podia ser no centro de Vela, no centro de Canoagem ou no Santo. Demos mais jeito aqui porque tínhamos hoje uma turma que estava a funcionar, portanto não foi nada fabricado, portanto faz parte do nosso programa já das escolas. Havia aqui uma turma e aproveitamos para fazer simbolicamente uma turma do remo e também, como tenho também condições para os podermos acolher aqui nas melhores condições. Nós quisemos dar algum simbolismo a este projeto da náutica das escolas, porque entendemos que faz parte, digamos, de uma aposta do município, mas acima de tudo, de uma grande colaboração que existiu por parte dos clubes, de comunidade, mas também por parte dos agrupamentos. E esta, enfim, tem sido já um projeto que já vai para o seu quarto ano de efetividade, que começou, e trago aqui uma cábula, mas o meu colega vai apresentar com mais detalhe, que começou, digamos, um bocado a medo, com 350 alunos, e hoje temos 1733, ou seja, mais de 200 alunos do ano passado. Acho que isto é um aspecto muito importante e que contribui, de certa forma, para dizermos que foi uma aposta e foi um projeto que foi bem acolhido pela nossa comunidade escolar, foi bem recebido, e acima de tudo tivemos também um grande empadramento por parte dos clubes. Este projeto do Centro de Mar, como se recordam, resultou de um estudo desenvolvido pela equipa da SAIET, que era liderada na altura pela professora Hernando Lopes, e que se pretendia, de certa forma, implementar uma nova cultura marítima e, de certa forma, aproximar os mais jovens daquilo que era o mar. Todos nós temos uma relação com o mar na período de verão, portanto é normal, na altura de praia, mas o mar, fazendo parte, digamos, da nossa literatura, da nossa idiosincrasia, não tem estado muito presente nos últimos tempos tão concretos. E nós quisemos, de certa forma, corporizar um pouco esta ambição e implementarmos também em Viana do Castelo, que tem longas tradições no mar, este projeto. E para isso era necessário que houvesse um conjunto de apoios que foram possíveis, através da concretização de um conjunto de investimentos que foram feitos, que tivemos também o visto bom das autoridades comunitárias europeias, que nos permitiram a construção deste equipamento, deste fechamento. E depois lançamos esta pequena semente que foi germinante e que hoje deveria que estar, digamos, numa velocidade de cruzeiro. E hoje vamos ter também um aspecto novo, porque todos nós, enfim, que estamos nestas áreas ligadas ao serviço público, nomeadamente nas áreas de educação, queremos também que a nossa escola seja uma escola inclusiva. E para isso também era preciso que este projeto da Náutica nas escolas fosse também um projeto inclusivo. Por isso nós hoje vamos lançar, aqui com a colaboração mais uma vez da APA-CDM, e eu recordo que há uns anos atrás, precisamente nesta praia, em 1997, lançamos pela primeira vez o projeto do Tiralon e Redrou, que era o nome em francês, foi aquela cadeira anfíbia que veio, havia uma empresa de inserção de vicentes associada ao Hospital Marrã, portanto em Andrei, e que trouxemos nessa altura para cá, e que foi o primeiro município a introduzir esta oportunidade dos cidadãos com deficiência de poderem também ter um mergulho de mar. Fizemos o teste aqui, precisamente nesta praia de Argaçosa, quando iniciamos este projeto. Não deixa de ser curioso, passados alguns anos, quase 10 anos, voltamos a tirar a PACDM com
Passamos a ter, a ABP também de novo como nosso parceiro, particularmente com outras instituições, mas que vamos dar esse passo. Naturalmente que estes passos têm de ser dados com segurança. Portanto, temos dois projetos pilotos, com dois agrupamentos, com o agrupamento da Abelheira com o prefeito da Lola, que nos vai permitir, desta forma, poder implementar este projeto no norte das escolas a mais 36 alunos que têm necessidades especiais. Acho que isto é também importante, portanto, transformarmos também este projeto num projeto inclusivo e do resultado e da avaliação deste projeto, naturalmente, o nosso objetivo é que ele possa ser replicado também, estou certo, com a vossa credibilidade. Mas gostava, naturalmente, tendo aqui a presença do representante da Sra. Ministra, portanto, dizer que esta tem sido, de facto, a aposta que temos vindo a fazer ao longo dos anos, mas temos também outras iniciativas e outros projetos que estamos a desenvolver, nomeadamente através da comunidade intermunicipal, através do PROMAR, e agora o Mar Internet, também na dinamização e na diversificação da atividade pescatória. Temos aqui parceiros presentes, quer o IPVC, quer as associações de pescadores. Temos vindo a ter projetos muito interessantes e que estou certo que neste quadro comunitário de Portugal 2020 teremos novas oportunidades. Há também uma preocupação grande do ponto de vista daquilo que é o combate à erosão costeira, na preservação e na duração das nossas frentes marítimas, na requalificação. Temos também um projeto em parceria com o Ministério do Ambiente e com outras duas câmaras, com a Câmara de Esposende e com a Câmara de Caminha, através da Sociedade Pós-Litoral Norte, que estamos a fazer também um conjunto de intervenções muito alargadas na preservação da erosão, na preservação das nossas dunas. Temos um projeto que vai agora finalmente ser consolidado, que é a ecovia que vai ligar Caminha a Esposende, portanto é um projeto com 60 km na área de costa, portanto que vai interligar, portanto será portanto, um percurso, diríamos, mais bonitos do país, temos que puxar a nossa abraço à nossa sardinha, mas também estamos a trabalhar, e aqui também foi um trabalho que o Instituto Viana de Castelo lançou, através da coordenação da Maria José, que conseguimos também envolver 10 municípios para o lançamento do caminho português de Santiago pela costa. Envolve 10 municípios, desde Porto até Valença, e que também tivemos a aprovação no Marco 2020 de uma candidatura, que nos vai permitir melhorar a sinalização, melhorar os conteúdos, dinamizar e promover este percurso. Portanto, eu diria que, do ponto de vista daquilo que eram os objetivos subjacentes à ideia de voltarmos a aproximar as pessoas do mar, eu acho que temos feito a nossa parte do trabalho. Naturalmente que agora precisamos de ter um outro envolvimento, precisamos de densificar um pouco mais também este trabalho nas escolas. Naturalmente contamos, estou certo, com a aprovação dos agrupamentos, com os próprios clubes, para que possamos também, depois desta iniciação que estes alunos vão ter, possamos introduzir aquilo que o meu colega também defende, que é criarmos os clubes de escola. Fica já, digamos, lançada, digamos, um desafio para criarmos os clubes de escola para podermos perpetuar, de certa forma, esta ligação com o mar e também este gosto. E depois, isto é como o futebol, pois os clubes têm que ter os seus olheiros. Tem que começar a ver aqueles que têm mais competências, aqueles que se adaptam melhor, para depois também, digamos, os sensibilizarem, corram-se com os olhos de rescisão, portanto, que é vosso, com cláusulas de precisão para captar os talentos para...
recebe simbolicamente a entrega de um quito de mar, uma mochila com algum material de apoio aos jovens que estavam lá em baixo. Não vamos carregar os seus autocarregamentos das mochilas todas para levar, estão preparados, mas simbolicamente íamos entregar a cada um a mochila para que depois faremos chegar para as escolas. Já agora vai, juntamente com a mochila, vai o livrinho. O livrinho não vai ser dois livrinhos. É o nosso velhinho de Julianos, portanto, são histórias de Julianos, portanto, também para a biblioteca. Este ano temos mais 7 turmas e temos mais 200 alunos inscritos. É de facto um projeto que nos dá uma enorme alegria ver o envolvimento dos 7 agrupamentos de Pena de Castelo, portanto, de alta inflação, nesta demonstração de amor à música. Neste momento temos também uma preocupação, que ocorre também das próprias escolas, que é de transformarmos este projeto num projeto inclusivo. E para isso contamos mais uma vez com a disponibilidade da própria ACDM, como uma entidade parceira, para incluirmos neste ano, no quarto ano da edição da Náutica nas Escolas, um projeto da Náutica para Todos, que vai avançar com dois projetos pilotos, do agrupamento da Arqueira e do agrupamento do Monte da Ola, que vai permitir desta forma que 36 jovens de dificuldades cognitivas e com outras deficiências possam também integrar este projeto educativo. Depois, tal como eu vou a dizer na cerimónia de abertura, se o projeto correr bem, se tivermos 12 enquadramentos fazendo esta manifestação, a ideia será para o ano alargarmos a todos os apartamentos. Mas desde já gostava de agradecer à PSDM, que também mais uma vez, como parceiros do Grande Pequeno Castelo, com o apoio dos apartamentos para lançarmos esta iniciativa, que é também uma iniciativa inédita, visto que vamos permitir a todos os jovens, independentemente das suas condições, poder ter a subscrição do Rio de Janeiro. Quantas crianças é que vão participar com estas características? Ora bom, neste momento estão identificadas 36 crianças nestes dois agrupamentos, que se vão juntar às 1.700 já de todos os agrupamentos. Com enorme agrado e felicidade, de facto, é o caminhar de uma sociedade inclusiva.
agradecemos à Câmara por reconhecer à nave BCDM a capacidade para empacenar este projeto, que permitirá então a essas crianças, dessas duas unidades de multideficiência, usufruir dessas atividades náuticas que até ao momento estavam privadas, atendendo as suas características. São crianças de que idade? São dentro da idade escolar, por isso até aos 16 anos de idade, 18 anos de idade, de várias escalas etárias, todas dentro dessas duas unidades de multideficiência. Sim, como o Presidente teve a oportunidade de dizer, o número de crianças que a própria APB hoje apoia através do seu CRI são muito mais do que os 36 que estão nas escolas. Nesta primeira fase, como é um projeto embrionário, nós nos limitamos às duas unidades de multideficiência. Se realmente o projeto resultar, esperamos todos que resulte, e com o apoio já aqui manifestado pela própria Câmara Municipal, pretendemos que ele seja alargado a todos os agrupamentos de escolas aqui do município. Este projeto traz alguns requisitos específicos. Estamos a falar de uma necessidade, por exemplo, de transportes adaptados, ao passo que os outros alunos vêm dos autocarros. Estes alunos têm que vir num transporte adaptado e de equipamento. E de equipamento adaptado, e têm que ter também técnicos de apoio, que vão também apoiar. E que, por isso é que nós avançamos com um projeto piloto de dois equipamentos para testarmos também com duas realidades diferentes, para verificarmos se todas as condições que vamos agora colocar com a ajuda da APPA-CDM, se o projeto corre bem, estamos a falar, digamos, de um contacto com a água, com alguma sensibilidade. Temos de ter todas as garantias, não só do transporte, desde as escolas, até os equipamentos disponíveis, em transportes adaptados, ou mesmo o apoio técnico que tem de ser dedicado para que estas crianças possam entrar na água com segurança, porque não tem que se permita esta dificuldade. Vamos avançar agora com 36 crianças, com dois acompanhantes, vamos testar, vamos ver, vamos muito fazer uma posição, ver o que é que temos que fazer também nesse momento para avançar globalmente já algumas, digamos, arestas para o setor. Tem que ter também os transportes, que é preciso uma logística das coisas, que é preciso buscar os escolas, por exemplo, voltar a levar, e carros, portanto, de viaturas adaptadas, e também os técnicos. Estamos a falar de facto de crianças que têm multideficiência, ou seja, temos autistas, temos síndrome de Down, temos várias problemáticas nas crianças, e por isso temos que adaptar. Os nossos técnicos vão acompanhar essas crianças de perto, saber também, tendo em conta as características de cada uma da criança, qual o desporto náutico que se adapta melhor às suas capacidades, não é assim? E por isso é que começa-se com essas duas unidades e depois de fomentar bem e de consolidar o projeto, alarga-se, esperamos nós, aqui com o apoio da Câmara, todas as suas agrupamentos.